não seria bom se a gente pudesse resolver tudo o que vai acontecer na vida da gente, né? Escolher o momento, escolher a hora, falar agora isso eu quero, isso eu não quero. Mas a vida não é assim. Uma palavra: você tem câncer e a sua vida nunca mais vai ser a mesma. É uma palavra, um diagnóstico que muda toda uma vida. Em tempos de tormenta, você vai ter a segurança e o controle para poder levar o teu barco em segurança para a terra firme. E isso faz muita diferença. E você vai ver que todo aquele medo que você tinha dessa coisa tão desconhecida vai ficar muito mais fácil de ser ultrapassada. Nós precisamos de vocês junto com a gente nesse barco. E eu quero agradecer muito a presença de vocês, lembrar que os pacientes não estão sozinhos, vocês não estão sozinhos, os médicos não estão sozinhos. Nós estamos todos juntos naquele bote. E por estarmos juntos, com certeza a gente já está naquele pedaço em que o rio está mais tranquilo, tá bom? Muito obrigada. Boa noite. Realmente é um prazer estar aqui nesse 8º encontro de enfermagem especializada em oncologia. E essa iniciativa de todos de estarem aqui é de fundamental importância, tá? Realmente, o cuidado oncológico é um cuidado multidisciplinar. Começa talvez pelo médico, dando o diagnóstico, conversando com o paciente, mas sem a participação ativa, serena e carinhosa do corpo de enfermagem, certamente a gente não terá o sucesso que a gente almeja. Então é de fundamental importância e eu fico orgulhoso de estar aqui com tantas enfermeiras especializadas em oncologia e enfermeiros, que certamente todo aprendizado aqui vai se reverter numa melhor assistência prestada aos nossos pacientes. O médico, ao atender o paciente, claro, está muito envolvido no atendimento, na prescrição do paciente, explicar os eventos adversos do tratamento, as vantagens, a eficácia do tratamento. Mas eu considero que a equipe da enfermagem, que muitas vezes está aplicando a medicação ou dando a medicação, distribuindo a medicação para os pacientes, é muito importante ela ter esse conhecimento da eficácia e ter muito conhecimento dos eventos adversos para ajudar a orientar o paciente. E não só orientar, mas ajudar o paciente a identificar se aquilo está algum sinal, um sintoma que o paciente apresente, esteja relacionado com a doença ou relacionado com o tratamento. And I had the honor of speaking to nurses in Latin America, in São Paulo, at a conference with leukemia and lymphoma and myeloma. It is so important to speak to these nurses because nurses are on the forefront of care. The nurses are at the bedside and they are the first ones that the patients will often speak up to with their symptoms. So it was my honor to speak to the nurses tonight and hopefully I was able to provide a message that will help them take better care of their patients. Enquanto a gente procura melhorar o nosso cuidado, melhorar os nossos, né, assim, o nosso conteúdo, a gente acaba melhorando o produto final, que é o cuidado com o paciente. Esse tipo de evento é de extrema importância para a nossa categoria, para a equipe de enfermagem, para que possamos cada vez mais nos atualizarmos, trocarmos experiências. E vemos que sempre agrega muito conhecimento, né? Atualiza bastante, referência a novas drogas e uma coisa muito importante é a questão da troca de experiência, né? Outras enfermeiras, outras instituições, e hoje algo muito bacana que é a enfermeira de outro país, né? Mostrando como que funciona lá. Então sempre reforça a nossa carga de informações, né? Que a gente vai conseguir replicar lá fora. Então, mais uma vez, estão de parabéns pelo evento. E foi muito bacana. Este é o 8º simpósio para enfermagem oncológica, realizado pela International Melanoma Foundation e o Instituto Espaço de Vida. Para nós é muito importante levar informação atualizada para a enfermagem oncológica. São eles que estão lá no dia a dia com o paciente, olhando os efeitos adversos. Eles são uma parte muito importante
da equipe multidisciplinar que trata do paciente. Esse ano, além do Dr. Otávio Baiocchi e da Dra. Vânia Ungaria, nós tivemos a Dra. Beth Fehrman, da Cleveland Clinic. A gente tem certeza que está no caminho certo. O Brasil está avançando muitas novas drogas para o tratamento do mieloma e do linfoma. E é um prazer nós podermos estar realizando esse evento uma vez mais.